poderia estar dublando Battlefield, eu poderia estar narrando UFC, eu poderia ser um alien em Mass Effect Andromeda, mas estou aqui com você no FIFA, firme e forte, tá ligado? E que seja muitos anos assim, Thiagão. Vambora que a bola vai rolar. Silva. Buchanan. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Ele já está pressionado ali, hein? Jimenez. George. Bola passada para o lado. Ufa, corte providencial, a bola enfiada de destino. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Menezes. Frieza do zagueiro dentro da área. Tinha um adversário. O passe não chegou. Ele vai bater. Bola de pé em pé. Está sobrando paciência. Silva. Silva. George. Bruno. Devolveu rapidinho. Brigou pela bola. Silva. Carai. Buchanan. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Desarmou com categoria, sem falta. O juiz para o jogo é falta. Está um pouco longe para bater direto. De repente, tenta a jogada ensaiada. Para passar. George. Vitani. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. Thiago, ele fez tudo certinho, só faltou acertar o corpo na hora de finalizar. Abriu bem o jogo. Chegou na marcação. Menezes. Bela entrada para ficar com a bola. Estão cercando ele, hein? Pode sair o contra-ataque. Bela. Fica dentro da caixinha. E tomara que o time chegue de 1 a 0. Tem muito jogo pela frente ainda.
Bruno. Bruno. Jorge. E aí a bola acaba trocando de dono. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Buchanan. Fim de papo. Primeiro tempo. 2-0 por enquanto. A vitória do time. Todo mundo pronto, todo mundo pronto. Segundo tempo em andamento. Jorge. Vitali. Menezes. Não enrola. O time de fora descontou muito rápido, Thiagão. Tá vivo no jogo e vai pressionar em busca desse empate. Bruno. Aí tava ligado no lance, belo corte. Boa abertura do jogo. Faltou capricho, perderam a bola. Vitali. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bateu escanteio curtinho.
abriu a jogada na lateral. Escanteio para o meio da área. A bola foi bem cruzada, mas a defesa vale para isso mesmo. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Olha que linda bola de área. Tirou o dali sem brincar. Cruzou o meio. A bola foi bem cruzada. Cruzamento e afasta o perigo. Perdeu a posse de bola. Promessa de muita emoção nos minutos finais. Jogo indefinido. Só que a bola não está chegando, ele voltou para trás. Dá para jogar a bola na área. Ajeitou o corpo antes de bater na bola e o resultado só podia ser esse mesmo. Foi uma finalização ruim. O ataque começa a ser desenhado. E começou a parar a pressão, Caio. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. 2 minutos at a time. Ninguém desistiu. Eles vão para cima. Eles vão em busca do par. Ótima notícia para o time. Essa falta no fim do jogo. É uma bela oportunidade para empatar. O jogo acabou e eu tenho certeza absoluta, Caio, que você vai